Celulares, pilhas, notebook, TV, geladeira, secador de cabelo, dentre outros. São exemplos de lixos eletrônicos que deve ter uma atenção especial quanto ao descarte. O Serviço Público de Limpeza Urbana não recolhe em casa os equipamentos eletroeletrônicos a serem descartados, mas a partir de 2021 já devem ser instalados em alguns estados do país os pontos de coleta para incentivar o descarte de forma legal. No Piauí está programado para começar a funcionar apenas em 2022. Você vai segregar os resíduos em casa, esses resíduos dos resíduos comuns, dos eletrônicos. Aí você vai se deslocar a um ponto de recebimento. No ponto de recebimento, a obrigatoriedade de reparar, reciclar e dar uma destinação ambientalmente correta para aqueles resíduos não é do gestor público, e sim dos empresários, dos distribuidores, dos fabricantes, dos importadores, eles que vão dar a destinação correta para aqueles resíduos. Embora a lei só deve começar a valer no próximo ano, o Movimento pela Paz na Periferia busca incentivar a população quanto ao descarte regular dos equipamentos eletrônicos. Tudo por aqui é reaproveitado. Uma televisão ou um monitor de um computador foi reutilizado para o cultivo de plantas. Os avanços tecnológicos a cada dia, né, mostram a necessidade do descarte correto, né? Então, assim, cada dia mais produzimos mais lixo eletrônico, cada dia mais precisamos reutilizar mais ainda esse material. Nós trabalhamos em prol do meio ambiente, né? Então, a gente, através das doações que nós coletamos, né, que a gente tem as nossas parcerias, a gente busca retirar esse material o máximo do meio ambiente. Porque nós sabemos que o descarte inadequado desse material pode provocar danos irreversíveis, né, na natureza. Então o MP3 trabalha em prol dessa facilidade das pessoas, né, e ter o destino correto desse tipo de equipamento. Os lixos eletrônicos podem causar câncer e uma série de doenças devido à predominância dos metais pesados. Essa ONG aqui em Teresina, que é pioneira no estado, recebe mais de 20 materiais, dentre aparelhos celulares e eletroeletrônicos, que são reutilizados aqui na instituição. É um pouco difícil porque as pessoas, às vezes, muitas vezes, não têm a disponibilidade de vir até aqui no São Pedro, né? Mas nós também prestamos esse serviço em domicílio, né? A gente tem o nosso ônibus, nós temos o nosso caminhão e a gente faz esse coleta em domicílio e nós traçamos rotas para que a gente possa atender o maior número de pessoas. É um benefício mútuo, né? Nós somos beneficiados com essas doações porque daí nós podemos gerar renda para a instituição e também esse material é reaproveitado nas salas de aula, né? Então pode ser esse instrumento de educação dos nossos alunos e além da conscientização que nós passamos para eles, para que eles possam reutilizar esse material de maneira correta. Um relatório feito pela Universidade das Nações Unidas divulgou um relatório onde o Brasil foi o quinto país que mais produziu lixo eletrônico. Ficou atrás apenas da China, Estados Unidos, Índia e Japão. Considerado o país que mais produziu lixo eletrônico na América Latina. Ao todo, foram geradas mais de 2 mil toneladas. Muito importante que a gente faça a nossa parte, a partir do momento que a gente segregar, separar esse tipo de material do resíduo comum, porque isso acaba voltando para a gente de alguma forma. Então é importante que a gente faça isso na nossa casa para que a gente tenha um futuro ecologicamente equilibrado.